Morning light breaking through the eastern hills. Just you and me, while the earth stands still. Dashboard dreams of what could be. Você é muito feliz. Você me fez muito feliz. Eu quero te amar e te respeitar. Eu quero estar sempre do teu lado. Eu quero ser um com você, te ajudando, estando sempre contigo. Te amo muito. Meu amor, finalmente chegamos até aqui. Passamos por muitas coisas, momentos alegres, momentos tristes e momentos milagrosos. Tenho a plena certeza que se chegamos até aqui, foi porque Deus nos quer juntos. E Ele nos abençoou e planejou tudo para nós estarmos aqui. Sempre falo para todo mundo que você foi um presente de Deus para minha vida. E quando eu vejo que nós estamos juntos, eu vejo que Deus olhou para a gente e pensou, esse casal é perfeito. Hoje eu sei que sem você eu não seria nem parte do que eu sou. Prometo te amar a cada dia mais juntos, te respeitar, tentar fazer de você um marido feliz e honrado com a esposa que tem. Prometo estar ao seu lado em seus momentos mais difíceis, para te abraçar e te dizer que você sempre poderá contar comigo. Prometo fazer de você um homem rico, rico de amor e de alegria. Que todos os seus momentos ao meu lado sejam tão preciosos, assim como você é para minha vida. Eu te amo até o fim, meu amor. Se é que existe fim para o amor.